Você tem orado? Aos meus ancestrais, pedindo perdão pelo que vou fazer. E o que dizem? Não os escuto. Talvez estejam quietos por não poderem fazer o que você precisa. Sei onde está a minha irmã. O velho forte do clã Kikuchi. Então está pronta? Não tenho mais incenso para queimar. Nem orações a fazer. A propriedade Kikuchi é pra cá. Como encontrou sua irmã? Ela casou com um homem chamado Ikeda, vassalo do clã Kikuchi. A fortaleza deles é perto daqui, montanha abaixo. Ela sempre quis ter posses e uma propriedade. E com os homens de Kikuchi mortos em Komoda... Faz sentido ela tentar tomar as coisas de Kikuchi pra si. Especialmente depois de falhar em tomar as suas. Perguntei por aí. Parece que um novo clã com a residência. O emblema deles é o mesmo dos bilhetes. Então é ela. Dizem que ela transformou o lugar num abrigo para refugiados. Ela diz que sabe o que é perder seu lar. Acha que é verdade? É o que vamos descobrir. Por que sua irmã diria que perdeu o lar? Ela teve que sair de casa quando casou com Ikeda. Você disse que Ikeda era um vassalo? Sim. Mas você é a irmã mais nova. Por que foi você que casou com um samurai? Quando éramos jovens, bandidos atacaram nossa morada. Haná se escondeu com nossos pais. Eu peguei uma espada. Só depois que matei os bandidos é que a guarda samurai apareceu para ajudar. Adachi os liderava. Haná o viu como uma forma de realizar suas ambições. Mas ele só tinha olhos para mim. Foi inveja, então. A semente de muitas traições. Quis aliviar seu sofrimento amoroso. Então ajudei ela a casar com Ikeda. E ela foi enviada para o norte. Você conhecia o homem que casou com sua irmã? Ikeda era um viúvo respeitado. As pessoas falavam que era gentil. Gentileza é uma máscara removida facilmente a portas fechadas. Aonde quer chegar, Jin? Quero entender por que ela se esforçou tanto para destruir você depois de tantos anos. Só tem uma coisa para entender. Haná matou minha família. E hoje, ela vai pagar por isso. Havia algum sinal da traição dela antes? Nunca fomos próximas, mas nosso relacionamento sempre foi cordial. Eu via ela nas reuniões do Lorde Shimura. Trocávamos cumprimentos. Eu não fazia ideia de que havia tanto ódio em seu coração. Mas ela estava em sua morada, no dia do ataque. Ela veio pela manhã para aguardar notícias da praia de Komoda comigo. Estávamos preocupadas com nossos maridos. Foi a primeira vez que me senti próxima dela. Ela conheceu meus netos. Trouxe presentes. Eles adoraram ela. Agora sei que ela não veio para se confortar, mas para testemunhar nossas mortes. As mulheres da sua família lutaram. Vi por mim mesmo. Fiquei com as minhas noras enquanto Haná levou as crianças para os estábulos. Depois, encontrei o que achava ser seu corpo. O rosto estava desfigurado, irreconhecível. Mas a faixa dourada era de Haná. Eu a enterrei com minha família. Ela deve ter descoberto que você sobreviveu. Fingiu a própria morte para fugir. Um plano inteligente. Minha sobrevivência foi o maior erro dela. Estamos quase lá. Deixe os cavalos. Vamos continuar a pé.
guardas no portão. Se prepare. Se isso é um abrigo de sobreviventes, não tem como saber. Cadê a senhora Hannah? Mate eles! Me deixe ir. Rápido, antes que mais guardas apareçam. Ela está ajudando pessoas. Hannah não ajuda ninguém além de si. Senhora Hannah, apareça! Matem eles! Onde ela está? Reforços! Vocês servem a uma assassina! Me enfrente, combate! Vai em direção ao dojo! São quantos? Não importa, mate todos! Pra mim, chega! Mate eles e vamos acabar com isso! Acabem com ele! Não me mate. Cadê a senhora Hannah? A morada no topo da colina, senhor. Diga pra covarde que a irmã dela chegou. O que vai fazer quando a ver? O mesmo que ela fez comigo. Ela ainda é da sua família. Minha família está morta. Ela é apenas uma assassina. Apareça logo. Irmãzinha. Você me fez pensar que eu a havia enterrado. Quem era ela? Uma aldeã morta pelos mongóis. Você chorou por mim? Você tirou tudo de mim. Noras e netos. Nem perto do suficiente. Os mongóis me roubaram a morte do Haddad. E você trapaceou a sua. Mas, finalmente, vou acabar com tudo. Matem eles. Detenha ela. Eu cuido deles. Obrigada. Ah!
Você matou minhas noras. Meus netos. Destruiu minha família. Um preço pequeno pelo que você me fez. Eu não lhe fiz nada. Você roubou tudo. Me expulsou de casa. Assumiu a vida que era para ser minha. Me deixou com aquele bêbado violento em uma terra gelada. Você teria que sofrer uma eternidade de dor para entender a vida que tive. Que você me forçou a ter. Nada disso é minha culpa. É sim. E não ouse agir como se não fosse. Você veio me matar. Acabe com isso. Vai ser sua única gentileza. Não posso acabar com sua dor. Mas você pode. Agora você não tem nada. Nunca cheguei a ficar de luto. Tentei honrá-los. Meditar sobre memórias preciosas. Mas ela os consome. Mesmo agora. Não tenho mais nada. Não. Você cumpriu com seu dever. Honrou sua família. Fez justiça. Agora pode buscar paz. Esse caminho não leva à paz. E para onde leva? Não sei. Vou ter de continuar trilhando para descobrir. Não vá embora. Eu preciso. Mas estarei lá quando precisar de mim.